Oi, amor. O que é que é? O que é que a gente vai fazer agora? Não, não vai aqui não. Deixa eu pegar. Ela colocou esse balançar, não? Ela com 15 anos dormindo. Esses ricos fica se amostrando aí. Com esses colazinhos de pérola, esse colazinho de ouro, 18 quilados, 16 quilados. Minha filha, colar esse aqui, original, ó. Duvido vocês acharem um desse aqui, ó. Isso aqui é que é colar de rico, meu filho. Esses colazinhos aí, ouro 18, ouro 16. Não se amostrando, o negócio brilhando. Quero ver você ter um colar desse aqui, ó. Ei, Juquinha? E aí? É bonita, não é, Renata? É bonita. De pobre é isso aqui, minha filha. É peixe. É peixe, é comida. Não é sapatinho de marca, não. Nem se ficar se amostrando com roupa de marca e comer ovo em casa, não. Nós comemos. Ostentação é isso aqui, ó. Ai, ainda tem churrasqueira aqui, ó.